Hello, hello, people. Good morning and welcome again to Stanton. To Stanton and Crusade. Welcome again to Star Citizen. So, today I'm gonna do some mining with a rock. I think my. What the hell? The Corsair. I'm gonna do some mining. I need to go and fix my ship. So if you are new here, don't forget to use my referral code. You can see there on the streaming, Star 3 Bravo Zulu 4 Juliet Kilo Zulu Hotel. Okay, don't forget to like the video too. Let's go slow, baby. So I have about 40,000,485. I'm gonna maybe reach by near my 15,000,000 because I spent some cash here to equip my ships. Yeah, I see Andromeda here, man, and I need some space to. Yeah, I have space to refuel. Landing gear deployed. Landing complete. So let's fix. I don't need to repair. So let's do. Takeoff complete. Because we have a ship there, and I don't like to do this too far here. Get some adenite and aphorite. I don't know, but this server is not too stable, but. Signature.
see the mass is not too good, but let's check. Yeah, fluoride mass 0.11, not good. A mass 0.5, 0.4. Okay, we have another one here. Not too many rocks, but let me check the mass. Adenite, yeah, 75, good. So let's go, let's park this. Not too many rocks, but 6, 7, it's fine. Ah, no, no. Ah. No, baby. Mode on. Mining mode.
Só 180. Online. Takeoff complete. Uma cara de pedra isto. A assinatura é bem pesada. Né? Ah, está no meio disto. Está debaixo disto. É bizarro. Jesus, isto era aqui, não? Ah, alright. Oito mil, Jesus. Opa, estás bom? Complete. Engines offline. Não tenho água. Ah, vai gozar, meu. Pois não trouxe água, não trouxe nada. Nem vi a massa disto. Mas isto é grande. Isto é pedrinha grande.
Ah, vai te lixar. Fuck. É uma distância destas, como é que atinge, meu? Fuck. Oh, que foda para isto. Jesus. Quase tenho que estar a uma distância enorme, meu. Quase 2 km. Vai te lixar, meu. Estupidez isto, desculpa lá, meu. Isto é mesmo estúpido. Eu também tinha que buscar água. Agora não tenho aqui a cena de minerar, pois. Vai-te foder. Quero apanhar esta merda à mão, não? Vai ter que ser. Não consigo ver. Estúpido esta merda. Aqui está ou não? Não sei se está. Não funciona este cabelo. A nave também podia, de certeza, vermelho e tejer. Yeah.
Takeoff complete. Landing gear raised. A gente consegue arranjar mais qualquer coisa aqui. Azar do caraças, meu. Vou buscar a vida. Esqueci tudo. Rezar a porra da nave. Minhas ricas pedras foram. Graças. Landing complete. Engines offline. Welcome to the ASOP Vehicle Retrieval System. Your insurance claim has been sent. Thank you. Please visit us again. Goodbye. Welcome to the ASOP Vehicle Retrieval System.
Vehicle selected. Your vehicle has been delivered to the following location. Please visit us again. Fit. Thank you.
complete. Takeoff complete. Landing complete. Engines offline. Landing complete. Fuck. What's it? Takeoff complete. Landing complete. Takeoff complete. Thank you.
continue. Oliva or Adenite, let's see. Deixamos este merda do carro longe, nada é merda. Landing complete. Engines offline. Se este servidor deixa fazer alguma coisa. Thank you.
Então, pá. Já descansaste tudo?
também está com o delay do que essas. Nada que a gente não aguente. São 75.
Olha mais um casamento, tá? Vamos acender aqui o cigarrão. Parece bom. Vou dar um scanzinho. Toda a quantidade de pedras deve ser a de night. Com certeza. Olipine. No way, my friend. Temos aqui mais umas. Ah, vai usar, meu. Então não era aqui pedra. Jesus. Ela não é. Ela não é que é essa. 8, 10.800. Ah, isto é pedra. Isto é. Oba! Estás aí a ler? O que estás aí a fazer, pá? Tens a boca? Jesus! Olha lá, a Forite. Manda-lhe a Forite. Manda-lhe a Forite. Adanite é que eu quero, Adanite. Adanite, qual é? 85, brutal. Vamos lá. 85, quero. 85, quero. Se corre bem desta vez, mas senão é uma porra.
Manufacturing mode on. Mining mode on. On.
Vais beber café? Ok. Já fui, vai lá. Vai lá tu, estou só a acabar aqui isto. Este servidor também já está na nave. Então, amigo, estás bom? É sempre quando um gajo arranja uma carrada de pedras destas é que isto fica assim.
yet. Essas com os servidores que eu estou hoje, parece. Graças, mano, é que é possível isto. Fracturing mode on. Mining mode off. Mining mode on. Extraction mode on. Thank you.
Falas muito, mas não sacas nada. Extraction mode on. E pronto.
Mining mode on. Fracturing mode on. Os servidores estão lisos, isto é outra coisa.
as fuck, bro. Warning! Power critical! Extraction mode on! Só tem um pouquinho, caraca, mas ok, tem que fazer as pequenas todas, só que é para fazer, é para fazer. Bem, vamos ver se a gente apanha isto.
duas horas. Este servidor tem estado tocado, o outro também. Opa! Sim, este foi um bom coisa. Tudo acima das 75. Consegui. Vamos apanhar os restinhos. I did it. Não deixe sobrar nem uma pedrinha. Off.
300 pedras para aí, não. Para 500. Ok. Bem, está feito aqui o nosso videozinho. So people, I did it. So maybe 200k I will sell this. I will not sell for now because I'm gonna do more mining. Okay, I will do another video with mining, rock mining. So people, see ya later.